incentivar a prática e a cultura do esporte em crianças e adolescentes. Esta é a proposta do programa Segundo Tempo do Ministério do Esporte. E as entidades interessadas em participar têm até o dia 11 de março para se inscrever. O objetivo do Segundo Tempo é promover, por meio do esporte, o desenvolvimento integral de crianças, adolescentes e jovens, como fator de formação da cidadania e melhoria da qualidade de vida. As parcerias são por meio de convênios entre os governos federal, dos estados, dos municípios, do Distrito Federal e instituições públicas de ensino. A vigência do contrato é de 24 meses, sendo que os primeiros 4 são destinados à fase de estruturação. Mais informações na página do Ministério do Esporte.